Salve, salve galera, firmes e fortes, já chega deixando o like, se inscreve no canal e não se esqueça, quando a gente chegar a 300 subs vai ter mais um sorteio no gift card no valor de R$ 50, então é isso e bora pro show ficar com o vídeo.